Milena Pires, sekarang kerealiza pobo nemoris diak ia futuro. Candidata presidente Republika periodo tina rihon rua ronulores sen rua, to rihon rua ronulores sing hitu. Milena Pires hateteng, razang candidata anba presidente Republika, atu hakara povo nemoris diak, no kontribui banasang hodi hadia preocupasang hotu. Candidato presidente Republika periodo rihon rua ronulores sen rua, to rihon rua ronulores sing hitu. Milena Pires hateteng idane ba jornalista televisão Timor Post e Timor Plaza di ili quinta-feira semana né. Então, para a candidata Ana, também primeiro, da Síria, Timor-Leste, sempre de lei cívico, que deve contribuir para a família mais vossa, para todos os meus dias, não nós, para tal mata, para questões de desafios, também, que tem que vai lá em frente da Dalva. Não nós, também, jovens do Bukira, contacta Hello How, Síria, mas preocupa com a situação em Rabaran, e isso vai considerar o poder da candidata Ana, que tal mata mais para preocupações de decidir. Nyamos hatutang, feto bele participa ia setor saidadet, ia nivel hotu komesa husi lokal to internasional, no korazeng atu hakat ba oin, konkore ba presidente republika ho di kontribui ba nasaun. Hau sempre fia kataka feto bele, ia participação ia saidadet, ia nivel lokal, ia nivel nasional, nivel internasional, kontribusão de feto bele ho, hau leia dubris kona berumun, e coragem de realmente a tu ele haka de bom, a tu dele conforme a Presidente da República, a Rofia Riga, cata, talmas dele com contribuição de aqui da República. Milena Pires, who subsidiará um roto, a tu arrei no teto de dia que bem hira hili candidato Presidente da República. A mensagem do afeto, em primeiro lugar, realmente o afeto, também, sorim, que tem a sociedade em Miramar, poder de voto numa caixa de todos. Mesmo que a Bairira e a Hili, Hili e a Tocoia, candidato Ida, a candidato Cedo, queria dizer que quando a Cedo, a candidato não deve ralo, a tu defende de um efeito no direito. Ao ter tal técnica que o candidato Lugira, que apresenta de uma necessidade de candidatura, que esta percentagem que uma fia de um para a igualdade de gênero. Que esta percentagem que uma fia de um para a força a feito de participação, a força a feito de setor não é importante. Também a feita maior proletária, que a maior parte dos candidatos são se lá na calma também. Também a feita diria que a candidata tem um voto muito importante para ele, que é que diria. Eleitores maceteto no fir de dia candidatura presidente da República, tamba oportunidade e votos importantes teves para desenvolvimento nação. Reportagem Zarmandina Xavier, Antoninhos Malay Televisão, Timor Post.